Viajando para a Rota 66. Prepare-se para se defender. Vamos mostrar como é que se faz. Aumentando o passo. É hora. Os adversários atacarão em 30 segundos. Recuperar um pouco.
Beleza, hora do bicho. Volume máximo. Faltam 60 segundos. Jogada da partida. Épico. Surreal. Lendário. Sou eu que mando nesse show.